Pessoal, tudo bem? Eu sou a te ensinar como você mudar, como você tirar, eu vou te ensinar como você colocar um áudio no Clipe. Você é muito fácil. Você vai no Clipe. Espera aí, gente. Aí você vai. Aí você vai. Nesse botãozinho. Se você faz assim, já fez o processo, fica. Blá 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 blá. Aí. Não tem essa setinha de música. Aperta nela. E aperta nesse mais. E vai nesse aqui. Aí você escolhe. Você vai e apertar qualquer áudio ou vídeos. Vídeos. Isso. Vídeos. Aí não sei se tem um vídeo. Aí você coloca o vídeo só e pronto. Foi isso, pessoal, que você gostou.